E aí, rapaziada do YouTube, beleza, meus queridos? Aqui é o DJ Magno com vocês, tamo junto aí. Vamos continuar falando mais um pouquinho de Super Nintendo, damos uma paradinha no Top 30, mas logo logo o Top 30 tá de volta. Mas vamos falar de Super Nintendo, falar de um grande game hoje do Super Nintendo de corrida, que é o Nigel Mansell, gente. Nigel Mansell F1, temporada de 91, gente, quando corria aqueles pilotos, o Leão Nigel Mansell, Gerhard Berger, Michael Schumacher na Benetton e companhia limitada. Vamos fazer a primeira pista aí, que é a África do Sul, circuito de Kyalami, né? Aqui você tem as opções do carro, onde você pode mexer nos pneus, na asa. Eu sou kamikaze, eu vou direto do pneuzão macio e deixo ali a minha asa ali no high, pro carro correr mais. Gente, gráfico muito bacana pro Super Nintendo, concorrente à altura de Super Monaco GP. Não chega a ser melhor que Super Monaco GP, tá, galera? Mas é um joguinho que merece todo o nosso respeito. Vamos fazer a primeira meia hora hoje pra vocês. Vamos fechar todas as pistas e os campeonatos pra vocês nesse grande clássico. Tamo aí correndo com o Leão Nigel Mansell, gente. É um jogo muito bacana, não pode cometer vacilo, gente. Comparado com os outros jogos de corrida aí, é um jogo um pouquinho mais difícil. A jogabilidade dele não é igual ao Monaco GP. Se você... Olha, filha da puta, já cheguei esbarrando, é foda. Então acontece, fazia muito tempo que eu não jogava esse game, gente. Vou fazer de tudo para tentar angariar posições, fazer qualify de pole position, para a gente poder tentar fazer uma boa qualificação para tentar ganhar o Campeonato Mundial de 91, gente. Para os amantes anos 80 e anos 90, um forte abraço. Para os amantes dos jogos de automobilismo aí, só avisando, essa pista da África do Sul já não está mais, não está mais no calendário da Fórmula 1 atual, infelizmente, né? O calendário da Fórmula 1 atual... Algumas pistas que a gente, nós vamos mostrar aqui não existem mais. Mas estamos aí para tentar matar a saudade desses grandes circuitos que marcaram época. É um jogo muito legal da Gremlin Graphics, distribuído pela Game Tech. A Gremlin Graphics, para quem não sabe, é a mesma que fez aquele clássico do Super Nintendo Top Gear. Então não precisa falar mais nada, né, galera? Deixa eu topaia nessa volta, hein, pesado. Topaia pra caralho, não vou conseguir uma posição muito boa, não. Vamos ver? Vamos ver onde eu tô. Puta que pariu, vou largar, hein? Puta, em sétimo. Bom, dá pra tentar angariar ali uma terceira posição ainda, quem sabe, pra marcar uns pontinhos. Até a sexta posição marca um ponto. Eu vou manter a configuração original do carro e vamos para a corrida, galera. Mais um grande clássico da DJ Magno Games Retro pra vocês. Uma coisa que eu não aprendi direito nesse jogo, assim, eu largo, cara, não consigo manter a posição. Um monte de carro me ultrapassa, ó. Só dois me ultrapassou, mas eu largo em primeiro às vezes e, porra... Perco um monte de posição. Vamos lá, galera. Vamos começar a angariar nossas posições de novo. Todo cuidado é pouco aqui nessas curvas traiçoeiras. E vamos tentar se aproximar. Olha que filha da puta, esbarrei de volta. Tem que tomar cuidado. Estamos na nona posição. Corri apenas 12 veículos aqui nesse jogo. Embora temporada 91 eu acredito que corria mais pilotos. Quem puder depois posta em comentários. Olha. Olha, galera, vou ter que começar a fazer volta de classificação, porque ficar dando essas batidinhas besta aqui, gente, eu vou me ferrar. Vamos caprichar agora, vamos se concentrar. Concentração total. Largando nossos oponentes para trás, já estamos na oitava posição. Percebam no canto ali, está escrito Gear. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 marchas do meu carro. Embaixo tem umas bolinhas que vão gastando, sumindo ali, ó. É o nível do pneu, gente, ó. A quarta bolinha já tá metadinha já, já gastou um tanto já, tá vendo lá? Vai sumir já metadinha, conforme freia e derrapa o carro vai sumindo aquelas bolinhas. Aquelas bolinhas é o nível de pneu, o tanto que vai gastando o seu pneu. Pode ver que eu tenho 3 bolinhas e meia, só tenho 3, já foi metade pro saco de volta ali, então o pneu vai gastando, ó. A determinado ponto eu vou ter que entrar no box para fazer a troca de pneus. No mapa ali você pode ver a bolinha branca no mapa, sou eu no caso, somos nós, né, o Nigel Mansell, nós estamos pilotando com o Nigel Mansell. E os outros bolinhas são os pilotos, nossos adversários. Vale pegar vácuo, vale pegar tudo aqui, galera, ó. Vamos tirando o pezinho na curva, sétima posição. E vamos detonando, vamos largando os caras pra trás, ó. Pra ver que tinha propaganda da Jeep Liquid Gas ali do lado, bastante coisa interessante. Esse jogo basicamente era licenciado, gente, né? Os pilotos são os nomes originais,
Não é que nem o Mônaco GP lá, que os pilotos têm os nomes, digamos, não são os nomes originais, né? Aqui foi mantido os nomes originais dos pilotos: Gerhard Berger, Michael Schumacher, Mika Hakkinen, Nigel Mansell. E por aí vai os nomes dos pilotos. Estamos na quinta posição já, galera. Tamo que vamos, hein? A primeira é a meia hora para vocês de Nigel Mansell F1 Championship, clássico do Super Nintendo, galera. Para não repetir aos amantes dos anos 80 e anos 90, não esquente a cabeça que o Top 30 logo, logo tá na ativa de novo, rapaziada. Só um pause aí para nós falar um pouquinho do Super Nintendo, né? Estamos fazendo também um detonadaço de Adventures Batman e Robin, as aventuras de Batman e Robin. Logo, logo a segunda meia hora também desse grande clássico do Super Nintendo. Hoje vamos falar para vocês de Nigel Mansell F1 Championship. Ó, já tá chegando nos pela saco da frente aí, rapaziada. Ó. Olha que vacilado, esbarrei no cara aqui. Batidinha ali, você joga o cara para frente, você perde um pouco de velocidade. Mas nada que desanime. Puta que pariu, bati de novo. Tem que ficar veaco, senão eu vou perder posições. No retrovisor do carro ali, você consegue ter uma visãozinha mais ou menos dos carros que vem atrás. Não tem aquele glamour que nem no Mônaco GP, o retrovisorzão grandão atrás. Você olha o retrovisor do carro em cima ali, né? Aqui não tem o retrovisor, tá, rapaziada? Mais um piloto aí, tomar cuidado. Esbarrei de novo nesse louco aí. Esse cara vale posição, vale a terceira posição esse maluco aqui, hein? Ó, vamos ter que parar no box, hein? Parar no box, não tem jeito, o pneu já tá no osso. Mantém a direita e puxa pra entrada aqui, ó. O carro vai parando sozinho, ó. Já seleciona, deixa, clica no pneu que tá ali, gente, ó lá. Já vai acelerando, vamos ver quanto tempo nossos mecânicos vão fazer a parada, ó. 5 segundos, quase 6. Tá ótimo, estamos na quarta posição, rapaziada. Como falei pra vocês, comparado com o Super Mônaco GP, ele não é melhor que o Super Mônaco GP do Mega Drive, gente. Mas o que chamava atenção nesse game era o gráfico, a coloração, a cor muito viva, muito bem feita. Tonalidade de fundo, a Gremlin Graphics deu uma caprichada nesse jogo também, pensando em tentar bater de frente com o Mônaco GP, que em 89 e 90, e a Ayrton Senna Super Mônaco GP 91 fez muito sucesso. Esse jogo também chegou junto aí para tentar bater de frente com o grande game que foi lançado esse game em 93. Não teve tanto sucesso quanto os seus concorrentes Super Mônaco GP e Ayrton Senna Mônaco GP, mas é um game que, como falei, merece nosso respeito. Terceira posição, já estamos já pertinho, temos três pela saco na frente. Será que a gente consegue a primeira colocação, rapaziada? Vamos tentar, né? Vamos passar mais um maluco aí, maravilha, rapaziada. Vamos detonando esses caras aí, já largando tudo pra trás. Vamos tentar chegar firme e forte aí pra tentar angariar essa primeira posição, manter ela agora, né, rapaziada? Angariar as posições é o principal, não pode vacilar agora, hein? Manter a primeira posição pra gente poder marcar os, acho que é 9 ou 10 pontos, não lembro agora. É 9 pontos, primeira colocação. Vamos ver, não lembro direito. Vamos dar uma olhada no final da corrida aí. Queria desde já deixar um grande abraço para os assinantes do canal ali, o Adriano RS, grande Adriano. Adriano sempre comentando nosso canal ali, deixando seus likes, seus favoritos. Um abraço pro Adriano aí, grande fã do canal. O Fliperama 78 também sempre curtindo nosso canal aí, o Fliperama 78. Rapaziada, o cara manja bastante anos 80, anos 90. Temos um assinante que é especial, que é o Israel Maia. Esse é fanzaço de jogos de automobilismo. Israel Maia, um abraço para você. Esse game aí, Israel, é para você, meu querido. Curta com todo o coração e deixe o seu like e seu comentário, beleza? Temos o Matheus Inácio, é o cara que tira sarro das comparações que eu faço aí. Mais perdido que amendoim em boca de banguela, mais perdido que freira em zona. Bicho é uma figura, gente. O Emerson Lino também, grande Emerson Lino aí.
O Gabriel também, Inácio, gente fina pra caramba. Gente, todos vocês, um grande abraço pra vocês. Vocês moram no meu coração. Sem vocês, eu não sou ninguém. A equipe da DJ Mag Games Retro não é ninguém, gente. Vamos caprichar que esse ano vai ser tesão pra caralho. Vamos detonar esse ano. Nós já estamos na sétima lap, sétima volta, rapaz. Estamos em primeiro. Puta que pariu, rapaziada. Vamos angariar essa mesma posição. E vamos firme e forte pra segunda pista, que eu nem lembro que porra que era que corri em 91, gente. Primeira meia hora pra vocês desse super clássico do Super Nintendo, gente. Já vi que tô tirando o pezinho, tô indo devagarzinho. Na mamata, já tô reduzindo bem nas curvas aí, ó. Tem que entrar 300, entra 270. Olha, a bolinha cinza atrás da gente ali é o pela saco do Gerhard Berger, gente. O Berger já tá colando, bicho. Se der uma batidinha, ele te passa, bicho. Então não pode vacilar. Todo cuidado aqui contra o Berger é pouco, hein. Tá embutido na curva. Já não chegou. Olha, chegou colado, cara. Maravilha, rapaziada. Show de bola. Primeira posição pra gente aí. Vamos ver como é que ficou. É, o Mans em primeiro, é o Berger em segundo mesmo. Falei, cara. Michael Schumacher em terceiro. Jean Alesi. Quarto. Comas em quinto. De Césares, Hakkinen, Suzuki. O Weldon Linger. Katayama, Martini, Madena. Tá aí os pilotos, nome filha da puta. Tem uns caras que tem uns nomes lazarento, né? Oh, tem até pódio, galera. Olha que da hora. Olha o hinozinho, desse hino da Inglaterra. Deus salve a rainha. Maravilha, rapaziada. Vamos que vamos. Posição de pilotos: Mansell, Berger, Schumacher, Alesi e Companhia Limitada. Vale 10 pontos a primeira posição, galera. Esse é meu campeonato de construtores. Williams, Renault, McLaren, Honda e Benetton são as três primeiras colocadas. Seguida dos demais: Ferrari, Ligier, Tyrrell, Lotus e Companhia Limitada. Tá aí o password para quem quiser anotar e já pular essa pista desgraçada aí da África do Sul, já pula direto. Próxima pista agora, gente, no México, gente. Puta, nem lembrava que tinha corrida no México. Hermanos Rodrigues, tá aí, galera. Essa pista tá presente em Super Monaco GP. Vamos fazer aquela configuraçãozinha já que não tá chovendo. Vamos colocar ali o pneuzão maciozão e vamos deixar nossa asa no Ride. O carro dá aquela decolada. Vamos para o Qualify. Então, galera, estamos lá no Qualify agora no México, na pista de Hermano Rodrigues. Arriba, arriba, muchachos, vamos nessa. Ó, que reta do baralho, rapaziada. Olha, dá pra pegar 325 por hora aqui. Não é que pega mesmo, galera? Vamos começar a sessão de curva agora, hein. Tira o pezinho, entra de leve, ó. Mesmo porque o pneu tá meio friozão, não gruda 100%. Legal quando o pneu come a primeira bolinha lá, ele fica um chiclete, um grude nervoso. Seção agora esquerda, direita, mais direita. Olha que gráfico bonito esse circuito, gente. Que bonito essa arquibancada lá longe. Acho legal que no Mega Drive dá aquele mergulhãozinho quando você vai descendo a descida na parte final. E o legal é que dá pra entrar acelerando aqui. Eu percebi que tem que entrar tirando o pé e freando, senão você, porra, você bate, galera. Olha aqui, ó. Essa curva agora no Mega Drive você entra chutado, ó. Tem que tirar o pezinho aqui, ó. Ó, senão bate nas placas. Não tem como entrar a 300 por hora nessa curva, gente. Pelo menos eu não consegui. Aê, maravilha, rapaziada. Se é conseguir pelo menos uma terceira, quarta posição, vamos ver. Opa, opa, opa. Pole position para nós. Maravilha, rapaziada. Show de bola. Maravilha. Mansell, Berger, Schumacher. Vamos manter a configuração que a gente deixou para o Qualify. Agora que é o problema que eu falei pra vocês, às vezes eu vou largar, gente, puta, é difícil manter a posição, gente, ó, eu pelo menos não consigo nesse jogo largar e manter a primeira colocação, é difícil, ó, ó, os caras saem disparados, ó, quinta posição, tô em sexta, sétima, ó, oitava, ó, é complicado. Mas tem que correr atrás do prejuízo, bom que dá emoção, né, que você tem que garimpar de volta a primeira colocação, e Monaco GP você consegue sair fechando os pilotos que estão atrás, dá pra manter a primeira posição. Cara, essa pista tem muita curva, é bem travada. Bater atrás dos caras aqui não é...
Não é nada errado não, viu? Ó, já esbarrei no maluco já. Tirei o pé um pouquinho, tentar passar esse cara sem bater. Vamos lá, vamos lá. Olha, no vácuo, cara, no limite. Sexta posição, tem mais dois malucos aqui. Vale posição, vale a quarta posição. Pra gente passar esses dois loucos, hein? Quinta posição. Olha, cara, no vácuo de volta no limite. Filha da puta, passou nós de novo. Vamos pegar o vácuo dele. É uma Benetton, já ficou pra trás também. Quarta posição. Matei os três, filha da puta, na frente ali. Temos que tentar de tudo pra alcançar. Aqui a focar vai passar nós, ó. Puta, perdi muita velocidade aqui, ó. Ó, tem um carrinho azul que pintou no retrovisor ali, ó. Vai passar. Olha, o cara passou que foi uma bala, velho. Foi embora. E rápido, cara, hein. Vou já grudar o vácuo e recuperar essa quarta posição que é nossa por direito aí. Olha, cara, o cara não quer vender fácil a quarta posição. Tem que engrenar um vácuo e tentar passar na curva aqui agora, ó. Puta que pariu, porra, sacanagem. Nós tava em quarto, agora estamos penando pra passar esse pela saco aqui, hein. Aí, joguei pro lado e o X. Dei o chance no bicho. Circuito do México, hermano Rodrigues. Como falei no começo, arriba, arriba pra todos aí. Vamos tentar, depois da corrida, comer um taco mexicano. Tentar achar uma lanchonete aqui, não sei se tem, né. Ó, tem que tirar o pé de vez, gente, senão... Já era. Essa comida mexicana é bem apimentada, né? Coitado que a gente vai com a hemorroida meio estourada aí, tá ferrado, hein? Olha lá, os três malucos na frente ali, tem quatro, vamos ver, não, tem três, um é retardatário, hein? Um daqueles malucos lá é retardatário, pelo jeito, hein? Estamos fazendo a direção filé, hein, rapaziada? Direção filé mignon aqui, hein? Só o mionzinho da direção, hein? Oh, mas que porcaria, gente. Esse cara, esse azul aqui é retardatário, hein? Vamos ver. É retardatário. Falei, filha da puta, esse cara só entrou pra atrapalhar esse pela saco, hein? Vamos tentar passar esse, vale posição. Esse vermelhinho é uma Ferrari, hein? Aí, a terceira posição pra gente. Vamos com o Leão. Leão Manso. Muito chamado de Leão Manso, né? Não era muito manso, não. O bicho na Fórmula 1 deu muito trabalho pra... pra Ayrton Senna e Companhia Limitada aí, bicho. Cortaram dobrado a mão desse cara aqui, hein. Olha lá os malucos na frente já. Tão lá, tá no visual já, hein, rapaziada. Tão no mapa já. Quarta volta, vamos ter que parar no box já. Nosso pneu tá começando a miar os pneus ainda não. Dá pra fazer mais uma ainda, hein. Não mandou entrar, hein. Não mandou entrar no box, galera. Vamos que o segundo e primeiro colocado estão colados. Deve ser Schumacher e Berger. Com certeza brigando lá, se matando os dois lá. Ah, ficou. Não é o Schumacher, não. O carro verde. Schumacher correndo a Benetton. Não lembro o carro verde que é esse. Esse é o Gerhard Berger, gente, ó. Olha que vacilada que eu dei, galera. Puta que pariu. E perdi a terceira posição, perdi a segunda também. Passar esse louco de novo e grudar de novo o nosso amigo lá, hein. É o Berger, mais um retardatário na curva ali, hein. Para no box a volta pelo jeito, hein. Vou passar o cara aqui, seria bom, hein. Ah, beleza, passamos e entramos no box na frente dele, ó. Mas não perdemos essa posição no box, vamos entrar no box, ó. Maravilha, gente, vamos selecionar o pneu, manter o pneu normal, o pneu macio ali, ó, soft. Tá com 4, 5 segundos, maravilha, vambora, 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 vambora. Vou puxar o carro pra pista, não dá, né. Ó, ele tá paradinho no box ainda, ó. A gente agora tem que esmirilhar, porque esse bicho corre pra caralho nessa pista, o Berger. Saiu do box agora também. Também acabou de sair do box o Berger. Então vamos detonar aqui agora, hein. Mais duas voltas ainda. É a primeira meia hora pra vocês desse grande clássico do Super Nintendo. Torna a repetir pra quem pegou o vídeo pelo meio aí. Dá aquele clique, adiantou o vídeo, assistiu inteiro, né. Nigel Mansell F1 Championship. Jogo desenvolvido exclusivamente pela Gremlin Graphics. Distribuído pela Game Tech para Super Nintendo 16 bits.
ano de 1993, galera. Infelizmente, em 94, nosso herói Ayrton Senna viria a falecer, infelizmente. Mas em 93, ele correu na Fórmula 1. Você pode ver que ele não tá no game aqui, galera. Foi um pecado. Ele não tá incluso nesse jogo, gente. Acho que direitos da SEGA, né? Como o Ayrton Senna tinha aí direitos autorais com a SEGA Enterprises, não conseguiram colocar ele nesse game do Super NES. O famoso monopólio, a famosa briga SEGA Nintendo anos 90. Era os seguistas e os nintendistas, gente. Era uma briga louca. Eu até gosto de ver. Pelo fato do Ayrton Senna ter contrato com a SEGA Enterprise, eu acredito, não cheguei a ver a fundo essa informação, quem puder ver, posta em comentários pra gente aí, mas eu acredito que foi por isso. Até onde eu sei, ele não pôde estar incluso nesse game devido a, né, restrições contratuais com a concorrente. Vamos abrir a sétima volta, a última volta, pra gente poder marcar mais esses pontinhos aí. Eu tive que tirar o pé nervoso agora, hein. O Berger já tá abrindo a curva também, ó. E o Berger vai colar na gente ali, ó. Perdi muito nessa curva, hein, galera. Olha, colou o bicho, ó, no mapa. Tá meio que embutidão, ó. Tem que fazer uma direção agora aqui. Uma direção Alcatra aqui, pra não fazer besteira, né. Puta, Alcatra foi foda. Deixar a direção filé que é melhor, né. Uma tomadinha pra direita, esquerda de novo. Pode entrar chutadinho, não precisa nem frear aqui, galera. Você pode entrar. Se entrar no traçado certinho, pode entrar acelerando. Agora nessa curva tem que tirar o pezinho na próxima aqui agora, ó. Agora, né? Tira o pezinho porque a curva é fechada, ó. Pega uma graminha lá pra dar uma reduzidinha. Lá vem o Berger coladinho, ó. Aqui eu tenho que tirar o pé nervoso na próxima agora, ó. Essa reta eu vou deixar um pouquinho pra trás. Tem um retardatário na frente. Tomar cuidado com esse retardatário aqui. E agora é só acelerar certinho, correr para o abraço e angariar mais essa primeira posição. Show de bola, rapaziada. Tá aí mais uma posição pra gente aí, mais uma primeira posição. Classificação, vamos ver a qualificação ali, o primeiro lugar. Mansell Berger, como sempre, Hakkinen é o terceiro. Alesi em quarto, Comas em quinto. Schumacher é o sexto, De Cesaris é o sétimo, Suzuki. Martini, Katayama. Esse Wendell Linder, não sei que nome que porra é essa. E o Modena foi o 12º colocado. Novamente aí, Deus salve a rainha. Os malucos lá, deu dobradinha. Não chegou da dobradinha porque foi segundo e terceiro, né? Mas ficou um louco em segundo e terceiro ali. Tá aí o Mansell Berger, Alesi, Schumacher, Hakkinen é os primeiros colocados. William, McLaren, Honda, Ferrari, Benetton, Lotus são os construtores. 20 pontos para os construtores, gente. Próxima pista onde agora? Vamos ver onde é. Ao password novamente para quem quiser anotar e pular também essa pista. Já pula direto para a próxima. Eu acho que deve ser Brasil. Vamos ver. Aê, Brasilzão, rapaz. Interlagos já, ó. Já Interlagos aqui. Curiosidade, Mônaco GP 1 era Jacarepaguá. Ayrton Senna, Mônaco GP 2 já era em Interlagos também. Vou manter ali a configuração kamikaze, né? Tirar esse pneu duro aqui, o maciozinho que gruda mais. E vamos pro qualify, rapaziada. Tá aí todo o glamour de Interlagos pra vocês na tela. Vamos tentar fazer uma qualificação boa também nessa pista aqui, que essa pista também ela é meio complicadinha. Principalmente lá na curva da Laranjinha, no Pinheirinho, lá fica mais difícil um pouco. Aqui dá pra entrar meio que chutadinho também, enquanto o pneu estiver bem inteirinho, ó. Um retão legal ali. Curva bico de pato, acho que era isso, não lembro. Os caras falavam bico de pato. Entra chutadinho, tem que tirar o pé um pouquinho agora nessa curva, ó. Ah não, esse aqui entra chutadão também, entrei chutado. Aqui tem que dar uma tiradinha de pé, ó. A
Mais uma tomadinha pra esquerda. Vou pegar agora o mergulhão ali, ó. Agora o mergulhão, ó. Só correr pro abraço agora, hein, rapaziada, ó. Mais uma curvinha aberta. Maravilha, consegui uma pole position, vamos ver. Cheguei batendo, hein, vamos ver. Grid position, opa, pole position, maravilha. Hackney segundo, Berger terceiro, Alesi e Schumacher, hein. O problema é garantir a primeira colocação na largada, galera. É uma roubalheira, os caras têm nitro, esses filha das putas. Manter o race aqui, manter a posição. Desculpe, manter a configuração original do Qualify. Vamos pro race. O problema é aqui, galera. Não tem como manter a primeira posição, gente. Olha que sacanagem, ó. Vem primeiro, ó. Olha, filha da puta, ainda bati. Agora fodeu, hein. Puta que pariu, caí pra penúltimo, hein. Só tem um Zorba atrás de mim ali. Eita porcaria, agora tem que garimpar de novas posições. Vambora, né? Deixando o primeiro pra trás. Esbarramos ali, eita porcaria. Vamos que vamos, né, galera? Vamos correr atrás do prejuízo agora. Já estamos em sétimo, hein, rapaziada. Estamos em sétimo já, hein. Sexta posição, um pontinho pelo menos. Se nós terminar em sexta, tá garantido. Sexta posição vale um ponto, hein. Mas eu quero é a primeira posição. Vamos correr atrás. São sete voltas nessa pista, né? Ui, vacilei. Tentei entrar bem na curva e vacilei. Não posso mais ficar batendo, senão não vou alcançar os caras. O primeiro colocado já tá fazendo a curva do final da reta já. Eu entrei no começo da reta agora. Tem que correr muito aqui com o Leo Mansi aqui agora. Mais uma Ferrari aqui na nossa frente. Na quinta posição, vamos passar para roubar essa posição dela, hein? Embuti aqui na curva agora, né, ó. Já tá no visual na frente ali, ó. Opa, demos um X nela, nervoso, deixamos ela pra trás. Quinta posição já, galera. Talvez a gente consiga alguma posição dentro do box também, né. No box dá pra gente angariar alguma posição, né. Tem um maluco na frente aí, ó. Vamos já pegar o vácuo desse louco aí, ó. Pô, o cara tá longe, hein. Na curva eu consigo chegar nele, vamos ver. Tá no visual, hein. Tá no visual. Ficou. Aí o azul era retardatário, hein. O azul era um nóia. Não tinha, não dava, não varia pontuação nenhuma esse cozido aí. Puta que pariu, tinha que bater, ainda bem que o cara tá colado aí, ó. Terceiro, Ferrari vai, mas opa, segunda posição, rapaziada. Segundinho. Primeiro tá na nossa frente, pra variar o Berger de novo, né? Sempre ele, né? Sempre o Gerhard Berger ali, cara. Ele já entrou na reta, tá no meio, nós estamos no começo. Vamos tentar grampear ele na curva lá agora, hein. Acho que na próxima volta vamos ter que fazer a parada pra troca de pneu, hein. O pneu já tá miando já, uma bolinha e meia só no canto ali. O pneu já não tá com aquele grude que era pra tá, ó. Mais um retardatário ficou.
um retardatário na frente. Olha ele junto, ó. Puta que pariu, pior que era ele aí, ó. Passar sem bater aqui. Opa, primeiro lugar. Legal, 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 legal. Vai no pit aqui, fazia parada de box com certeza. O pneu já não aguenta mais, hein. Vai mandar parar, quer ver? Vai mandar parar nessa volta, eu acredito. Ó, já mandou parar, pit, ó. Box é um lugar estranho, né, gente? Geralmente o box tá na entrada lá do coisa, ó. Se o box tá no lugar errado. Olha lá, já faz, coloca o pneu soft mesmo. E já se arranca já. É que lembra o box fica ali no mergulhão na entrada ali, mas tudo bem, né? Que vale ser feliz, né, rapaziada? Estamos estourando essa meia hora, já vamos terminar essa pista, vamos ficar por aqui nesse vídeo. E vamos continuar para vocês aí logo, logo a segunda meia hora com os próximos circuitos, gente. Maravilha, rapaziada, estamos abrindo a sexta volta, penúltima volta, hein? Restando duas voltas para fechar essa primeira meia hora para vocês, hein? O pneu estando novinho, dá para entrar meio que chutadinho nas curvas, não precisa nem tirar o pé do acelerador, que eu falei para vocês, ó, um retardatário, entrou no box. Esse coitado também estava miado já. Lá vem o Berger na cola de novo, tá lá atrás, gente. Não pode vacilar. Se bater, esbarrar, ele passa a gente, hein. O bicho corre pra caramba. Tem que levar o carro em banho-maria, na boa. Tomar cuidado com os retardatários que atrapalham bastante nessa pista aqui também. Aí, vamos abrir a última volta, hein, galera. Uma mais 10 pontinhos, hein. Pneu agora tá no nível bacana. Gastou um pouquinho a bolinha, mas ele tá bem aquecidinho, tá bem firme. E o Berger vem que vem embutido ali atrás já no mapa, ó. Tá colado já, o filho da puta. Não posso cometer vacilo aqui. Puta que é foda. Tem retardatário na frente também aqui. Aqui é complicado, hein. Vou tirar o pé pra caralho aqui agora, hein. Bem nas curvinhas ainda pra ajudar, ó. Puta que porcaria, esbarrei, hein. Puta, e o Berger passou. Que porcaria, hein. Pô, mas que sacanagem na curva final, hein. Ah, que azar nosso também. Fala sério, hein. É, danado. Ficamos com o segundo lugar. Perdemos a segunda, primeira posição de bobeira, mas tudo bem. Era o Berger? Era o Berger mesmo, esse filha da puta. Mas tudo bem. Berger, Mansell, Schumacher, Jean Alesi, Mika Hakkinen aí, nas posições iniciais, ganhando seus pontos, seguido com os outros pilotos. Acredito que ainda vamos estar em primeiro lugar na classificação geral, vamos ver? Agora não tocou Deus Salve a Rainha, hein? Não tocou Deus Salve a Rainha, tocou agora o hino austríaco. Maravilha, vamos lá. Mansell 26 pontos, Berger 22, Schumacher 9 e Alesi 9, Hakkinen 6. Já estamos nas cabeças, galera. No campeonato de construtores também estamos dominando aí com 26 pontos. Galera, o DJ Magno vai ficando por aqui nesse vídeo. Agradeço vocês de coração. O Top 30 vai continuar, fiquem tranquilos. Por enquanto, uma pausa e vamos falar um pouquinho de Super Nintendo. Por que não falar do Super Nintendo, que é um game maravilhoso? Passe hoje para quem quiser pular o circuito do Brasil, como sempre. Quem não quiser, pode estar encarando. Beleza, rapaziada?
Fico por aqui nesse vídeo. No próximo vídeo vamos continuar com os circuitos que estão pra continuar pra vocês. Acredito que o próximo, onde é o próximo circuito, é... opa, na Espanha, maravilha. Fico por aqui nesse vídeo. Um grande abraço a todos, meus queridos. Fiquem com Deus e até a próxima.